Revolver. Nossa senhora. Caralho, mano. Quebrou o negócio. Olha, zoou minha placa. Puta, mano. Assumir a placa. É sacanagem o negócio, não. Na p achada na moto. Prendi agora isso aqui. Vou prender isso aqui agora, meu Deus. Ah. Aqui eu vou prender aonde? Deixa eu abrir aqui de novo. Sacanagem. Vai bater, tem que prender isso. Prender com. Ah, rapaziada, sempre andem com isso, hein? Sempre andem com isso, hein, rapaziada? Porca gato. Isso aqui te salva, mano. Sempre ando, sempre ponho 5 aqui. Caralho. Tem 4 na verdade, mas tá bom. Suficiente. Não, né? Falta mais um. Aceita, né? Será que não vai, né? Mas tá preso. Caralho, mano. Quebrou o suporte, ó. Amassou minha placa ainda. Espero que não tenha pego no número ali. Eu nem vi. Nossa, mano. Que ódio, mano. Fazer um rolezinho de boa. Beleza. Bora pra casa, né? Fazer o quê?
Vou rolê, mano. Sacanagem, hein? Um forte abraço, é nóis. Até a próxima. Valeu!